Olá, seja bem-vindo a mais um episódio do Olho Clínico. Hoje vamos falar sobre a sazonalidade na produção agroecológica. Você sabia que alguns alimentos, como o tomate e o alho, não são produzidos o ano todo? Mas então por que nós encontramos eles todos os dias nos supermercados? No episódio de hoje vamos mostrar como a produção convencional disponibiliza esses alimentos para o consumidor em qualquer época, mas com consequências para a saúde e para o meio ambiente. Então fique com a gente! Você já reparou que alguns alimentos ficam mais caros e com um sabor diferente em certos períodos do ano? Isso ocorre quando frutas, verduras e legumes são cultivados fora do seu período próprio de plantio, ou seja, fora de época. A agricultura convencional, por meio de técnicas artificiais, possibilita que esses alimentos sazonais fiquem disponíveis o ano todo nos supermercados. Isso traz consequências não apenas para o custo da produção, mas também para a saúde humana. Por que as pessoas estão tão adoecidas? Né? Tem tudo a ver com aquilo que elas consomem. Então, a relação entre o que você coloca né, para dentro do seu corpo com aquilo que está disponível ela está muito intrínseca então a gente com as né com a origem com a vinda dos grandes, das grandes redes de supermercados né que aí você você vai no supermercado e você encontra absolutamente tudo né do pneu do carro até a caixa de fósforo areia de gato e, e comida né e nessas comidas quando você vai para a seção de hortifruti né que são é, vegetais, as raízes, tubérculos, as frutas e etc. Você vai todos os dias naquele supermercado e todos os dias você encontra os mesmos produtos. Esse encontrar todos os dias, essa disponibilidade diária dos mesmos produtos naquelas gôndolas, ela tem um custo. Essa acessibilidade ela tem um custo, né? O custo é o quê? A produção com veneno. Cada fruta ou hortaliça tem sua própria localidade e uma época específica para ser produzida. Para que fiquem disponíveis ao consumidor durante o ano todo, elas precisam ser transportadas de outras regiões ou produzidas de maneira artificial, com o uso de agrotóxicos e outros produtos químicos específicos para cada vegetal. Então, você, se é muito frio, você vai meter numa estufa. Se, é, se ela precisa de muita água, você vai fazer muita irrigação. Se a temperatura varia muito ou pouco, você tem, você tem que artificializar. Você tem que criar um ambiente artificial que reproduza o ambiente, o clima, a temperatura da época daquela cultura. O que, que acontece com o convencional? O convencional não se preocupa muito, porque se uma planta vai ficar mais doente, se eu plantar tomate aqui no inverno ele fica doente, o convencional faz o quê? Mete um veneno, aduba mais, ele controla esses, esses, esses problemas da produção. A agroecologia não pode fazer isso, porque senão ela vira uma mera substituição de insumo. Então, ou você traz de fora, ou você produz ele aqui de forma artificial. E aí vai ser uma planta muito mais suscetiva a doenças, a pragas e a qualidade do produto vai ser outra. Esses ambientes artificiais e os agrotóxicos não são os únicos problemas de uma produção que não é local. Até mesmo certos alimentos orgânicos são encontrados no mercado fora de época, precisando ser importados de outras localidades. Mesmo sendo uma produção sem agrotóxicos, esse transporte causa prejuízos para o meio ambiente. Por exemplo, se eu tenho um produto orgânico aqui. É uma maçã que vem da Espanha, orgânica, não faz sentido. Porque você tem uma pegada ecológica monstruosa aí. Mesmo sendo um produto orgânico, mas vindo de longe, você está tendo um, um, gasto, um gasto energético que é incoerente com a perspectiva ambiental mais ampla. A sazonalidade é um princípio fundamental na agroecologia. Respeitar as condições locais e climáticas de cada alimento significa que o resultado será uma produção saudável. O produto da época ele ele demanda menos controle da natureza, dos problemas que a natureza podem levar uma produção. Um produto da época ele é mais resistente, ele está mais adaptado ao seu clima, então ele se desenvolve num clima, numa temperatura, numa pluviosidade adequada. O que significa que essa planta vai ter mais saúde. ela tendo mais saúde, ela vai ser mais equilibrada. Então produzir a cultura da época é, é essencial na agroecologia. Não adianta você querer imaginar produzir um tomate no inverno. Ele não vai, ele não vai vir. Você pode até produzir, mas você vai ter que fazer um tomate orgânico numa estufa, com um, com um gerador que vai esquentar, uma estufa climatizada e fechada, num ambiente completamente artificial, com gasto de petróleo, de energia e com as doenças, controlando a doença com insumos orgânicos. Isso perde o fundamento. A agroecologia, a produção orgânica, ela, ela procura é, trabalhar com a produção local, produção regional respeitando essa sazonalidade dos produtos, né? Porque é, a natureza ela é, é pródica nesse sentido. E, e quem trabalha com a agroecologia, o agricultor ou quem está fazendo suas pesquisas em agroecologia precisa respeitar respeita essas essa questão da, da sazonalidade do produto, né? Eu acho que é um ciclo que a natureza determina, né? E Desde o nosso antepassado, se analisar, desde a formação da humanidade, né, existe essa sobrevivência né, com as coisas naturais da época. Um tempo passado, nos anos passados, nós não tínhamos laboratório para forjar um, um tomate, um, um produto aí que não tivesse, é, que fosse transgênico. Hoje nós temos... Essa dificuldade de encontrar produto que não seja transgênico. Né? Cada alimento tem sua época de plantio, o que significa que a produção dos agricultores agroecológicos é rotativa. Eles seguem o chamado calendário sazonal, que determina a época de cada fruta, legume e verdura. No inverno, por exemplo, é o período para a plantação de laranjas e tangerinas. Chegando a primavera, é o momento de começar a plantar pêssegos e ameixas, frutas do verão. A gente está acostumado a querer ter um produto o ano inteiro, não interessa o que isso vai custar é, para quem vai produzir ou até mesmo para o meio ambiente. Ou... Aqui a gente tem, sempre tem fruta, mas que nem eu falei antes, a gente tem as frutas de época, então é possível você ter fruta o ano todo. Claro que talvez não é possível você ter o caqui o ano todo, porque o caqui tem a época de produção dele. Né? Então se eu querer o caqui o ano todo, eu vou ter que trazer de um outro lugar que vai gerar um monte de complicação, vai ter custo, vai, é, vai ter uma série de problemas. Mesmo no inverno, que é um período mais crítico, mas a gente consegue ter fruta, consegue ter hortaliça, sempre consegue ter, ter produção. Né? É, as frutas, por exemplo, no inverno você tem... Os cítricos, no caso a laranja, a mexerica, a pocã, é, aí as hortaliças é, têm alface, algumas dá para produzir até em estufa, e aí você pode até produzir a de verão no inverno. Só que daí é claro, é isso, vai o custo vai ser bem mais alto daí, você produzir ela fora da época. Mas tem muitas espécies que são. Que são do inverno e que se dão bem. A cebola, o alho. Inclusive a cebola e o alho tem que ser plantado no inverno. A cenoura, por exemplo. A cenoura tem a cenoura de verão e tem a cenoura de inverno. Então a gente tem que ter o cuidado de plantar as variedades adequadas. Então é possível ter cenoura o ano todo. Agora o tomate não. O tomate não tolera nada de frio. Então no inverno... No inverno aqui não, não tem como produzir o tomate. Como a agricultura... Orgânica, nossa, lá nós produzimos bastante hortaliça, ela tem um ciclo curto de, de manejo. Né? Ela produz, por exemplo, brócolis ali em, no máximo 60 dias, repolhos 80 dias, é diferente de um milho que demora 120, 150 dias para produzir. Então, essa, essa é de ciclo mais curto, então, ela facilita um pouco para a gente ter uma rotatividade maior dos produtos. Né? Tirou de um canteiro ali uma folhosa, já procura plantar uma, uma raiz ou uma outra coisa adequada para não repetir na mesma, na mesma área. Os fenômenos da natureza são fundamentais para a produção dos alimentos. O desenvolvimento das plantas depende de fatores como umidade e tempo de exposição ao sol. Até mesmo as geadas favorecem algumas produções no inverno. Você tem que ter o frio. Vou te dar um exemplo. É maçã. Mas se você não tiver um determinado horas de frio, de temperatura abaixo de 5, 10, 15 graus, ela simplesmente não floresce. Então você, a, a planta precisa do frio para sofrer mudanças no metabolismo fisiológico dela para florescer, para produzir. Então já começa por aí, né? Por isso que, que a primavera é linda, né? As fruteiras são fantásticas, porque a planta ficou segurando e aí ela brota a vida. E de fato, principalmente os cítricos a, a, o frio tende a a, a. a presença do frio de horas de sol provoca mudanças fisiológicas na planta e no fruto que tornam ele de fato mais adocicado, digamos assim, para simplificar. Tanto que os agricultores dizem, né? Só colha laranja, só colha cítrus depois da geada. E faz sentido. Conhecer a sazonalidade de cada alimento é fundamental para uma alimentação mais saudável. Por isso, o consumidor deve ficar atento quando uma fruta ou verdura está com um preço acima do normal. Eu não tenho laranja o ano, do ano inteiro, mas então por que, que no supermercado tem laranja o ano inteiro? Né? Existe um custo ambiental e existe um custo diretamente relacionado com a saúde de quem consome alimentos com agrotóxicos. Então a agroecologia vem nos ensinar isso também. Ensinar esse observar a natureza e dizer assim: não é só não comprar o tomate porque está mais caro, né? porque está fora de época, consequentemente o custo de sua produção é mais caro, ele chega para o consumidor, para a consumidora mais cara. Né? Mas esse, esse, essa, essa acessibilidade ela precisa ser voltada, né? a gente precisa voltar a observar. Poxa, mas por que, que o tomate está tão caro? Será que é época de comer tomate? O consumidor é, precisa ir se conscientizando né, do seu papel, do seu de ser um esse sujeito ativo nesse processo e saber, por exemplo, né, que naquela região, naquela localidade, né, não se produz tomate o ano todo, né, tomando aí o tomate como um exemplo. Né, é, e que tem outros produtos, muitas vezes, naquela região que substituem perfeitamente essa produção, né? Então, do ponto de vista nutricional para, né, a gente se manter, tem outros produtos agrícolas, né? que podem suprir aquela aquele consumo, né, num único produto ou em poucos produtos, né? Então, o papel do consumidor é fundamental nesse, nesse sentido. Então, para esse trabalhador e essa trabalhadora entender que não tem que comer tomate o ano inteiro, né? que comer tomate o ano inteiro tem um custo para a sua saúde. Então, assim, a questão, esse olhar para a natureza, esse permitir esse novo, né, essa nova relação com quem produz, né, com a natureza, é uma questão de saúde. Você já notou que as frutas ricas em vitamina C são mais baratas no inverno? E que as frutas mais suculentas estão sempre disponíveis no verão? Isso não é uma coincidência! No próximo episódio do Olho Clínico, vamos mostrar como a sazonalidade traz benefícios para a saúde humana. Então, até lá! Thank you.